Olá pessoal, vamos iniciar o nosso curso de apresentações Google. Vamos aqui clicando em, né, dentro do ambiente do Google Drive, vamos clicar em Novo, Apresentações Google. Aqui temos acesso ao ambiente da Google de criação de apresentações. Podemos primeiramente já mudarmos o nome da apresentação aqui, ó, nesse local, nessa região aqui em cima. Ele terminou de carregar o ambiente. Aqui eu já clico aqui, já coloco o nome da apresentação que eu quero colocar. Teste o exercício. Ok? Já eu clico fora, já é o nome do arquivo. Lembrando que automaticamente o Google Drive, né, ele tem a função de salvar todas as alterações que você realizar. Todas as inclusões, todas as remoções, ele vai automaticamente salvando, ok? Temos aqui o menu arquivo, tem várias opções. Aqui eu posso já diretamente compartilhar o arquivo. Quem já realizou os demais cursos da Google que nós produzimos observa essas mesmas questões que eu inseri, né, nas gravações das aulas, ok? As opções de compartilhamento são extremamente importantes, ok? Então aqui tem um botão compartilhar, eu clico aqui, posso especificar aqui através de um e-mail Gmail, qual é a pessoa, o usuário que vai compartilhar essa apresentação. Posso dar permissão para editar, comentar, visualizar. Ok? Concluído. Também posso vir aqui, ó. Aqui também tem a mesma opção de compartilhamento do arquivo. Nós temos aqui o menu Iniciar. Temos a opção Novo. Daqui de dentro da própria apresentação, nós podemos abrir um novo serviço destes disponíveis no Google Drive, abrir uma nova apresentação, renomear esse arquivo aqui, ó. A gente pode alterar o nome aqui, ou a gente pode aqui renomear, tá? Que acessa lá o mesmo local. Podemos fazer uma cópia desse arquivo, gerar uma cópia dele, caso a gente queira alterar esse arquivo com outro nome, ok? Mantendo a fonte, mover ele de um local para uma outra pasta. Mover para a lixeira, importar alguns slides, ver históricos de revisões, trabalhar com a questão do idioma. Posso já pegar esse arquivo pronto, produzido, fazer um download, por exemplo, como uma extensão PPTX, né, do Microsoft PowerPoint. Posso também fazer um download dele como um PDF, se eu quiser apresentar no formato PDF. Posso fazer a publicação desse arquivo na web. Posso enviar e-mails a colaboradores, posso enviar por e-mail como se ele fosse um anexo, fazer configurações de página e configurações e prévias de impressão. E também temos aqui a opção de impressão. Bom, aqui no menu Arquivo, né? Na verdade o nome do menu é Arquivo, tinha dito Iniciar, mas é Arquivo, né? Temos a opção de fazer uma cópia aqui. Olha só o que acontece. Eu clico em fazer uma cópia, ele pergunta: insira um novo nome para o documento. Então, se você não der o um novo nome, ele vai gerar o um nome sempre assim: cópia de nome do arquivo. E você pode aproveitar e compartilhar com as mesmas pessoas que você já compartilhou o arquivo original. Ok? Temos também aqui, ó, importar slides. Muito importante essa opção, importar slides. Eu posso importar slides de documentos que já fazem parte do meu Google Drive. Por exemplo, posso pegar esse primeiro documento aqui, clico em selecionar. Todos os slides pertencentes a essa apresentação surgirão na tela. Ok? Eu posso escolher os slides que eu quero importar. Clicar em importar slides, 5 slides selecionados, ou eu posso marcar tudo. Nenhum, tudo. Ok? Só clicar em importar slides. Os slides irão todos para a sua apresentação. Aqui no caso o nome é teste início, teste exercício, né? Que os slides estão sendo importados para cá. Certo? Esse primeiro aqui eu posso apagar, só clicar em cima e apertar o botão Del do teclado, ok? Tá aí. Posso importar também slides de uma apresentação que não está no meu Google Drive. Ela está no meu pendrive, está no meu disco rígido. Ok? Clique em Upload.
selecionar os arquivos do computador, caminho lá no local aonde provavelmente a apresentação vai estar disponível, escolho uma apresentação aqui, ele vai fazer o upload, ou seja, transportar a apresentação da sua mídia para o seu Google Drive. Ok? Claro que esse tempo de upload vai depender da sua qualidade da sua conexão à internet, vai depender do número de slides também que você está importando. Os slides estão aqui. Eu posso escolher aqui um, dois slides, só para fazer um teste. Importar também. Ok? Ele importa sempre a partir do slide na qual você tinha clicado aqui nessa sequência. Como eu estava clicado nesse slide aqui, ele jogou os dois slides na frente dele. Certo? É isso, pessoal, por enquanto. Até a próxima aula, pessoal.